with you. Questionando a minha gravatinha, falando que ela não é oficial, mas só para deixar um pouquinho claro aqui, ó, para vocês, rebelde. Olá, meninas e meninos, tudo bem com vocês? RBD maníacos do meu coração. Cara, eu juro que eu tô sem palavras para vocês, sério, vocês são extremamente maravilhosos. E assim, o YouTube vai me dar uma cortadinha talvez, mas eu preciso falar porque vocês são foda mesmo. E hoje eu tô bem aqui no Pique Elite Way, né? Gente, eu postei o vídeo iniciando o projeto especial Julho no sábado e pedi 500 likes como meta pra eu voltar e postar mais um vídeo sobre RBD e vocês bateram isso tipo em um dia. Aí agora me fala se vocês não são os tops dos tops. Cá estou pra cumprir a minha parte também desse nosso trato e nada mais justo do que eu estipular mais uma meta aqui pra vocês alcançarem, porque eu sei que vocês fazem isso rapidinho, mas dessa vez pra eu voltar com outro vídeo sobre RBD, eu quero 1000 likes nesse vídeo. 1000 likes, gente. Vocês conseguiram 500 em um dia, então vamos por aí que em 2 dias vocês batem 1000 likes, né? Só acho. Seguinte, estava eu esses dias navegando aí pela internet, procurando fatos sobre RBD, claro, para compartilhar com vocês, e encontrei o portal Popline, que fala aí de diversas fofocas latinas, coisa e tal, e lá eu encontrei, gente, uma matéria que tem uma frase, um depoimento de cada integrante. O mais antigo é de 2015, se eu não me engano, eu vou ler para vocês, que é da Anaí e do Pontio, e tem uns recentes já de 2017, então, ó, prepara o coração aí. Ó, presta atenção, começando por Maite em junho de 2017, tipo, agora, mês passado. Maite disse, se estivessem os 6 novamente no palco, eu não perderia a chance de me divertir com eles. Se não fôssemos realmente os 6 e não conseguíssemos que estivessem todas as peças e elementos, eu me sentiria melhor com os meus próprios projetos. Maite deixou aí no ar que se realmente tiver um reencontro, ela estaria super à disposição a cantar, estar junto com os outros 5 e se divertir como foi na época de RBD. Então, um pontinho positivo aí pra nós, um pontinho de esperança talvez. Ainda nesse ano de 2017, mas em abril, que foi quando a Dulce veio pra fazer uns showzinhos por aqui, ela disse, me incomoda que as pessoas perguntem se vamos nos reencontrar. Porque todos já dissemos que isso não vai acontecer, pelo menos não em um futuro próximo. Então, pá na nossa cara, Dulce Maria nos deixou assim com o coração em pedaços. E aí, procurando aí, eu encontrei essa pequena entrevista dela realmente afirmando que não rolaria. Até porque cada um tá seguindo aí a sua carreira individualmente. Então, confiram aí. Seria bonito como imaginarlo, pero la verdad sí veo difícil que... Que eso pase por muchas, yo no creo que sea por egos, yo creo que es por muchas circunstancias de vida de todos, ¿no? Pero bueno, lo bonito es que estamos ahí en el corazón de la gente y que cada quien está enfocado ahorita en sus cosas. Ya viene mi video. Aí, desses depoimentos, o que é um soco, uma voadora na nossa cara, é o do Christopher, logo do bebê. Eis que nosso queridíssimo Uker diz, acho impossível um reencontro. Tanta vaidade, egos inflados e arrogância não podem se juntar. Ele deixou aí no ar, né, gente? Meio que uma alfinetada nos outros integrantes, porque, sei lá, se rolou alguma treta, nunca saberemos, ou saberemos em algum momento, mas ele fala que é muito ego inflado, muita arrogância, agora se são de todos os integrantes ou só de alguns. Sei lá, mas eu fiquei meio chocada com esse depoimento dele, né? Vamos agora pro depoimento de Cris.
Christian Chaves, que foi no ano passado, 2016, esse foi em janeiro de 2016, e o Christian disse assim: é algo que conversamos entre nós e definitivamente não vai acontecer. A verdade é que foi uma época que vivemos e foi maravilhosa, e por isso queremos deixar esse momento intacto. Já tivemos fama e creio que já foi demasiada. Agora estamos buscando coisas que não sejam tão grandes quanto Rebelde, mas que nos façam felizes como pessoas. Isso aqui, gente, ele disse no começo de 2016, muito antes dele se reencontrar com Pedro, com Anaí, começar a postar as coisas no Instagram. E no dia 27 de junho eu encontrei uma postagem dele no Twitter, que diz: sempre parece impossível hasta que sucede. Então, sempre parece que é impossível até que acontece. Mais um pá na nossa cara pra deixar a gente assim: vai acontecer, não vai, pelo amor de Deus. Vamos agora pra 2015, deixa eu ver o mês, agosto de 2015, o depoimento de Alfonso Herrera. Não haverá retorno. Estou muito feliz com os projetos que estou escolhendo. Os projetos que recebi têm sido minuciosamente escolhidos. Eu acredito que o mais importante é desejar a felicidade a todos. E eu estou certo que todos seguirão trabalhando e estão buscando sua felicidade no trabalho. Eu sempre achei o Pontio mais secão, assim, em relação a esse tema do reencontro. O que vocês acham? E aí vem essa maravilhosa, essa musa, eu sou suspeita pra falar, porque a Anaí pra mim é... Ai, gente, eu nem vou falar muito aqui pra gente não criar polêmicas nos comentários aqui embaixo. Então calma, eu só tenho um amor especial a mais por ela. E o depoimento dela também foi em 2015, foi em julho de 2015. Ela diz: vou te dizer uma coisa, eu acredito que devemos ser muito agradecidos na vida. Deixo isso como conselhos aos mais jovenzinhos que estão nos vendo. Devemos ser agradecidos com as pessoas que algum dia acreditaram em você. Eu sempre vou ter meu coração totalmente agradecido ao Pedro Damián, que foi o produtor e criador dessa versão mexicana de Rebelde. Então ele me diz onde tenho que ir e lá estou. Siempre seré una rebelde, siempre, siempre, siempre. Y de hecho, cuando ponen ex RBD, ex nada, siempre seré RBD y siempre seré mi Acoluchi forever. Anaí deixou no ar que ela topa. Pedro Damián chamou, Anaí tá topando só pra marear, porque ela é maravilhosa. Tá bom, parei. O que nos resta realmente é esperar esse documentário ficar pronto pra ver se com o impacto do documentário, que eu já mencionei pra vocês, assim que esse documentário sair, eu tenho certeza absoluta que fará maior sucesso. Vocês também, eu acho que não tem dúvidas. E aí vamos ver se com o impacto do sucesso do documentário não toque aí o coração dos seis e pelo menos, sei lá, uma coletiva, os seis juntos, pra falarem do documentário, show, turnê. Eu acho que tá meio impossível de acontecer, mas né, vamos aguardar. E o vídeo de hoje foi esse, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado, sério. Batam a meta de 1000 likes nesse vídeo, que eu volto com mais tema de RBD. Deixem aqui sugestões dos tipos de vídeo que vocês querem ver a respeito de RBD e também outros vídeos que vocês querem ver por aqui pelo canal. Se é novo ou novo aqui nesse canal, seja muito bem-vindo ou bem-vinda. Não deixa de se inscrever aqui abaixo no botãozinho de inscrever-se pra você não perder mais nenhum conteúdo, tá bom? Um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!